Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sexta-feira, então eu venho trazer para vocês aí deixar a casa limpa para o final de semana, né? Então eu vou encerrar essa semana aí com os vídeos todos os dias, conseguir postar para vocês. Confesso que não vai ser todos os dias os vídeos, porque é difícil, é complicado. Mas o tanto que eu puder de vídeo postar, eu vou postando aí pra vocês, tá bom? E eu tô gostando muito que vocês estão interagindo aqui no canal, lá no Instagram. Tem gente ainda que fala que não achou meu Instagram, gente. Eu vou deixar aqui pra vocês verem como que é. E eu sei que vocês vão gostar bastante. Lá a gente já tá chegando à meta de 117 mil seguidores, tá bom? Então, gente, bora deixar a casa limpa pro final de semana, né, gente? Não tem coisa melhor que a casa limpa pra você passar o final de semana tranquilo, relax. Então é isso. Não tem, minha casa não tá tão bagunçada. Vou fazer um tour pela bagunça, como que tá, pra vocês verem o antes e o depois. E depois eu já vou começar limpando e mostrando aqui pra vocês. O quintal, ontem eu já limpei, como vocês viram no vídeo, então eu não vou estar limpando. Eu vou só tô limpando aqui dentro. Lá fora depois eu jogo uma aguinha, né? Pra manter limpinho por causa da cachorrinha que fica lá fora. Mas então é isso. Então, sem mais, sem menos, vamos pro vídeo. The touch of yours is what I've been looking for. When you say my name, smile of yours, I'm never sad no more. When you're getting close, what are we waiting for? I tried to stop your bomb, but it detonated. Touch of yours is what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel. I'm gonna try to find the light from the sun with my door.
smile of yours. I'll never shine no more. When you're getting close, what are we waiting for? I tried to stop your bomb, but it detonated. Touch of yours is what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated, and I can't know how you feel. Damn, I hate it. Smile of yours, I'll never shine no more. When you're getting close, what are we waiting for? I tried to stop your bomb, but it detonated. Touch of yours is what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated, and I can't know how you feel.
of yours. I'll never shine no more. Gente, terminei. Já temos casa limpa pro final de semana. Casa toda limpinha. Terminei aqui a cozinha. Coloquei esse tapetinho de cupcake. Aqui tá meu fogão já limpo. Loucinha do almoço lavada, depois eu vou guardar. Pia toda limpinha. Aí aqui pra cá também já tá tudo limpinho. A sala também já limpei. Passei uma vassoura no tapetinho. Aqui esse cantinho eu tenho que organizar ainda. Ficou ali o tapete, o ventilador, pra colocar no lugar. Os quartos também já tá limpo. Ó, já tá todo limpinho. Pro final de semana, passar tranquila. Depois amanhã é só fazer a manutenção diária da casa mesmo. O quarto do Isaac também já... Gente, já lavei aqui o banheiro. Tá todo limpinho também. Não gravei pra vocês lavando, porque acabou minha bateria. Então é isso, meninas. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês gostem. Tem uma cachorrinha aqui querendo brincar. E é isso, gente. Então deixa aquele gostei, se inscrever no canal. E tá um calor, gente. Tô suando e ter feito essa limpeza pro final de semana. Mas já estou tranquila, tá bom? Então deixa aquele gostei, se inscrever no canal. Um beijão e até o próximo vídeo.